Bom dia, pessoal. Tudo bem, pessoal? Amaro Asa, pesqueiro da Tati, antigo pesqueiro Sabiá, aqui no Jardim do Museu, em Cotia, São Paulo, pessoal. Beleza? Fazer mais um vídeo pro canal aí. Né? Vamos ver essas bocudas hoje quer comer. Olha o laguinho aí, ó. Quatro varinhas de 3 metros, com linha de 4 metros, Osino 3, massa, banana e mel. E uma ultra lá de 2,70 m, linha 0,35, mulete 3.000. Belezinha, pessoal? Vamos ver o que sair vocês vão ver no canal aí no próximo vídeo, beleza? Tamo junto, um bom dia pra nós. Olha lá, pessoal. Primeiro, pega por um passo aí, senão. Senão, minha filha. Senão. Olá, pessoal, a primeirinha saiu aí, ó, o pesqueirinho da Tati aí, ó. O antigo pesqueiro Sabiá, pessoal. Olha aí, pessoal, mais uma. Ah, pessoal, mais uma. Mais uma, pessoal. Uma pessoa. Olha o tamanho. Tamanho. Tem pesqueiro com isso aqui, você pode levar tudo embora, não cobra não. Vamos aí, pessoal. Foi embora, pessoal. E aí, pessoal?
Da porra que tem aqui, velho. Toda hora eu perco o peixe por causa da porra desse prego. Não tem mudado aqui. Tá preguinha, né? Olha lá, pessoal. Aí, pessoal, mais uma. Aí, pessoal, mais uma. Escapou. Botar a pausa e ela puxa. Ei, pessoal, mais uma, pessoal. Ah, pessoal, bonitona aí, ó. Mais uma aí. Pela cara, por isso que tá doido assim. É, não, pela boca mesmo. Olha lá, pessoal.
Vamos lá, pessoal. Olá, pessoal. Esse lapão aí, ó. Olá, pessoal, encerrando esse vídeo com essa tilápia aí, ó, tilapona bonita, e ofereço para vocês, seguidores do canal aí, beleza, pessoal? Pesqueiro da Tati, antigo pesqueiro de sabiá aqui no Jardim do Museu Cotia, São Paulo. Uma boa tarde para nós e até o próximo vídeo aí, pessoal. Bom final de semana.